Para eu romper o medo, eu preciso ter um atributo que parece óbvio, mas não é óbvio. Coragem. O que é coragem? Coragem não é não ter medo. Coragem é eu agir apesar do medo. Qual é o processo que eu indico, por exemplo, para todos os meus alunos do programa Investidor Sempre em Alta fazerem? O que que tu faz? Tu vai lá e tu pega R$100. Aquele dinheiro que para ti não vai fazer falta. Tá? Aquele dinheiro que se tu perder tudo, não tem problema. Pouco dinheiro. Se tu quiser pegar R$10, não tem problema. Mas pega esse dinheiro e diz assim, ó, esse dinheiro aqui, ó, é o meu custo do aprendizado. Esse dinheiro aqui, ó, vai fazer eu me libertar de um medo que, se eu mantiver esse medo por anos da minha vida, por décadas, eu simplesmente vou estar deixando de ganhar dinheiro. E no momento que eu deixo de ganhar dinheiro investindo, eu estou deixando de ter a possibilidade de, quem sabe, fazer uma viagem que eu gostaria que eu não vá poder bancar, de, quem sabe, eu ter a casa que eu gostaria que, quem sabe, eu não vou poder bancar, porque eu não vou estar investindo, não vou estar ganhando dinheiro. Então, poxa, tu troca R$100 hoje para tu conseguir lucrar muito mais no longo prazo. Porque se tu aprender, tu vai conseguir replicar isso por anos, por décadas, a depender de qual for a tua meta, teu objetivo de investimento. Então, pega e coloca o pé na água. Se tu tem, não importa quanto dinheiro tu tenha, se tu tem R$1 milhão hoje, se tu tem 10 milhões, se tu tem 100 mil, se tu tem 10 mil, se tu tem R$100 ou se tu tem R$50 hoje para investir. Pega uma parte disso, uma parte que não vai fazer falta para ti, e coloca o pé na água. O que, que significa colocar o pé na água? É tu ir lá e investir na Bolsa de Valores com medo mesmo, mas tendo a ciência de que, se tu perder esse dinheiro, simplesmente o que, que vai acontecer contigo? Nada. Porque esse dinheiro, perder esse dinheiro não te afeta. E leva isso como investimento no teu próprio aprendizado. No teu próprio aprendizado. Poxa, perdi R$100 na Bolsa de Valores. Ok, o que, que representa esses R$100 daqui 20 anos? O que, que representa esses R$100 daqui 10 anos? Nada.